Uma urna completa para prefeito, vereadores e presidente da República. Urna 67. Dados já oficiais. Vocês vão conferir aí. A urna 67 foi divulgada pelo prefeito. Vamos conferir. Geraldo Gomes de Carvalho, 99. Quintão, 84. Ricardo, 13. E Sebastião, da farmácia, 103. Luciano Duarte, prefeito municipal de Alegre. Doutor Roberto, como o senhor está vendo a vitória do candidato que foi apoiado, o candidato do PMDB apoiado pelo senhor, pelo deputado Paulo Lemos, o governador, enfim, por todo esse partido, que, grande partido que é o PMDB? Foi a vitória da coerência. Nós temos aqui que parabenizar os nossos adversários, porque não foi uma vitória fácil, como aliás era esperado. Mas foi, correu tudo dentro daquilo que foi planejado. E como eu disse, foi a vitória da coerência. Não podia sair outra coisa. Senhor José Matavelli, vice-prefeito eleito de Ibitirama na chapa do PMDB.
Nós gostaríamos de saber, senhor Zé Batavelli, como o senhor está se sentindo como vice-prefeito eleito, primeiro vice-prefeito do município de Ibitirama. Eu me sinto bem porque eu quero trabalhar pelo povo. E eu acreditava no meu povo. Ao longo de nossa vida, sempre lutamos pelo nosso Caparaó. E hoje tivemos a oportunidade de ser eleito a vice-prefeito junto com o Geraldo Gomes de Carvalho. Eu tenho certeza que nós vamos fazer um bom trabalho e agradecer ao nosso povo aquilo que eles merecem, desejando ao Caparaó aquilo, tudo que é de bom que eles queiram. E com todo prazer, nós vamos atender a todos com toda a atenção que eles merecem, o nosso povão lá. E eu fico grato a todo o nosso povo, que aquilo que nos ajudou, ao nosso Roberto Duarte, que deu um apoio total, ao Paulo Lemos, que nos deu também um apoio, deixando a sua família em Vitória, vindo para o Caparaó, dando todo o seu apoio moral, com trabalho, fazendo obras em toda a região do Caparaó. Eu fico grato a todo esse povo nosso, que maravilhoso, que nos ajudou até este momento, dessa vitória magnífica que nós tivemos, que eu fico grato a todos eles. Sinceramente, eu fico. A vocês, muito obrigado.